Boa tarde. Estamos iniciando uma live aqui às 17h30 aqui no meu Insta. Sejam todos bem-vindos. E hoje vou falar por que meu peso estacionou. Aquele efeito platô que acontece com muitas pessoas que estão no processo de emagrecimento e desanimam, ficam desanimadas, desfocadas. E o que que acontece? O efeito sanfona. Engorda, emagrece. Então, faz com que as pessoas fiquem mais desanimadas. Mas é preciso refletir o que você tem feito de errado nesse seu processo de emagrecimento. Então, é preciso pensar um pouquinho nas calorias que você está ingerindo. Pensar também no que? Se seu sono está regulado, se você está consumindo mais calorias do que está gastando. Então, eu vou falar algumas dicas bem legais para você que está com o peso estacionado e quer dar mais aquela enxugadinha, perder um pouquinho mais de peso na balança e chegar na fase de manutenção, que é maravilha, né, pessoal? Então, vou começar falando, né? Primeira dica, né? Por que o seu peso estacionou? Porque muitas vezes você está ingerindo mais calorias do que o seu corpo precisa. Está beliscando entre as refeições, está consumindo, além do plano alimentar, consumindo mais calorias. No final de semana, exagera demais. E isso faz com que você realmente estacione no peso. Pare de perder peso na balança. Pare de perder medida, para de ver resultados definitivos. Né? Então é importante recalcular, ver o que você está fazendo de errado, se você está consumindo muitas calorias a mais, para que você tenha aí efetividade no seu processo de emagrecimento. Certo? Então, procure ver as calorias a mais ingeridas. Ah, no meio dessa refeição aqui, vou comer só uma bolachinha, vou comer só um pouquinho, vou comer além do que está prescrito ali no cardápio. Então, isso com certeza já vai atrapalhar no seu processo de emagrecimento. Então, vamos parar, refletir e ver se você está consumindo calorias a mais do que prescrito ali pelo seu nutricionista, certo? Então tenha calma, tenha paciência e pense antes de consumir ali uma bolachinha, um docinho. Então reflita nas calorias que você está ingerindo a mais no seu dia a dia. Certo? Então a primeira dica foi essa: você está consumindo mais calorias que o seu corpo precisa. Vamos para a nossa segunda dica. Você está seguindo o seu mesmo plano alimentar durante muito tempo. Então é necessário mudar a estratégia, alterar alguns alimentos. Às vezes a gente acaba enjoando também do cardápio. Ai, tô comendo muito ovo, então não aguento mais. Então é necessário mudar um pouquinho a estratégia, né? Mudar o plano alimentar, fazer alterações. Então é bem importante que levem isso em consideração também. Ai, tô há muito tempo fazendo jejum intermitente. Então é necessário mudar um pouquinho a estratégia, ver realmente o que precisa ser alterado no seu cardápio. Então, converse com o seu nutricionista, fala, quero dar alguma alteradinha, alterar alguma preparação, alterar o jantar, quero comer um pouquinho mais leve, retirar um pouquinho mais o carboidrato. Então, é importante ter consciência disso, né? Que, às vezes, você está seguindo a mesma dieta, o mesmo plano alimentar por muito tempo. Então é importante ter essa consciência, mudar um pouquinho a estratégia, mudar um pouquinho o seu cardápio, mudar um pouquinho o seu plano alimentar, certo? Então essa foi a nossa segunda dica.
Terceira dica, e isso é muito importante, dormir bem. Muitas pessoas, principalmente agora na pandemia, têm dormido mal, têm ficado ansiosas no período da noite, se sentem muito cansadas e não conseguem descansar mesmo. Não dormem, não pegam no sono, ou às vezes estão com sono e não conseguem dormir. Então, é importante que você tenha, né, um sono adequado, né, um sono legal. No final eu vou responder as perguntinhas, tá? Então, é importante que o seu sono esteja adequado. Então, se você dorme menos de 8 horas por dia, não tá legal. Então, é importante avaliar essa questão, tá? Então, o que é interessante? Dormir mais cedo, tomar um chazinho relaxante, colocar uma musiquinha, evitar ficar muito tempo no celular, né? A gente tem o hábito de estar deitado ali, ficar olhando o celular. Então, aquela luz faz com que o sono fique mais longe, né? Então, é importante evitar a luz muito acesa, né? Então, vamos relaxar, tomar um chazinho de camomila, chazinho de melissa, mungo, para induzir um pouquinho do sono. E uma questão que eu acho bem importante falar da questão do sono, se a gente não dorme bem, o que acontece? A gente acorda mais ansioso, mais nervoso e busca fonte de energia rápida. Ai, tô estressada, então eu vou comer o que vê pela frente. Desconta, às vezes, muitas vezes na comida, né? Então, é importante tá dormindo bem para que seu processo de emagrecimento seja efetivo, seja eficaz. Certo? Porque, ó lá, mais uma dica, né? Porque você faz dieta muito restritiva e exagera muito no final de semana. Essa é uma das orientações. Eu vou cortar o carboidrato legal meio de semana, né? Não vou comer, só vou ficar na carninha com salada, só no ovinho, coisinha bem leve. Mas aí o que acontece? Chega no final de semana, você enfia o pé na jaca e no carboidrato legal, né? Come muita quantidade. Eu já tô cansada de falar aqui que dieta restritiva não funciona por muito tempo. Às vezes por um período sim, mas depois é importante mudar um pouco a estratégia, né? Então tenha consciência disso. Dietas restritivas não funcionam, vai fazer você enfiar o pé na jaca, né? E comer exageradamente, comer demais no final de semana. E isso vai interferir no seu processo de emagrecimento, né? Então, é importante reeducação alimentar, né? O que eu sempre prezo nos meus atendimentos é reeducação alimentar com mudança de hábitos alimentares, tá? Então, vá com calma aí nas cortadas alimentares, né? Não adianta cortar tudo de uma vez, que toda restrição gera compulsão. Então é importante ter calma, ter sabedoria nas escolhas alimentares, certo? Aqui a Duda perguntou, né? Está estacionada faz 4 meses ali no mesmo peso. Então, Duda, se você quer perder um pouquinho mais, é importante sim mudar a estratégia ou o quê? Intensificar um pouquinho a atividade física, não sei como que é a sua atividade física. Então, intensificar um pouquinho mais, fazer um pouquinho mais de cardio. Ou como que tá a ingestão de água? Você tem consumido bastante água ou tá falhando? É importante também tá consumindo bastante água, vendo se o seu sono está legal, né? Então é importante avaliar todo o contexto.
Tá beliscando entre as refeições, tá comendo a mais do que o planejado, mais do que o cardápio. Então é importante avaliar tudo isso, tá bom, Duda? Espero que eu tenha ajudado aí na sua dúvida. Isso mesmo, então vamos agendar, Duda. Eu fico à disposição para te ajudar, tá bom? Só entrar em contato comigo, tá bom? E o que acontece também? Muitas vezes, quem está no processo de emagrecimento, o que que acontece? Faz ali aquela restrição durante o dia, café da manhã, almoço, café da tarde, né? Come ali, bem regrado, chega no jantar, enfia o pé na jaca, come até o reboco da parede, né? O famoso reboco da parede. Come mais, chega do trabalho, fica beliscando, fica comendo mais, e daí quando vai jantar, fala: ah, já chutei o balde, então vou comer mesmo. Então é importante ter equilíbrio durante o dia todo, né? E saber das suas escolhas alimentares. Se você fez uma restrição muito severa durante o dia, é certo que isso pode acontecer, né? De você exagerar no final de semana. Né? E também no jantar, assim como eu falei, tanto no final de semana como no jantar. Comer a mais, comer preparações muito gordurosas. Ah, vou comer um lanchinho, vou comer uma pizza. Então é importante ter isso, consciência alimentar, com mudança de hábitos alimentares e comida de verdade. Não adianta ficar inventando firula porque não dá certo, tá? Então tenha consciência disso. Se seu peso estacionou, é importante avaliar não só esses itens que eu falei aqui, mas todos os outros. A atividade física tá legal? Ai, tô faltando 2 vezes na academia por semana? Então não tá legal mesmo. Tá tomando água? Tá dormindo bem? Então é importante avaliar todo o contexto. Quando eu saio do plano alimentar, eu como muito, eu consigo controlar. Então são vários fatores que são bem importantes de você avaliar. Assim como eu falei para a Duda, né, na dúvida dela, é importante avaliar todo o contexto, né, avaliar tudo o que é relacionado com a alimentação. Certo? Live rapidinha, espero que eu tenha sanado as dúvidas. Tem um post no meu feed com todas essas informações que eu passei aqui para vocês. Espero que vocês tenham gostado. Foi rapidinho, foi meio de última hora, mas acredito que tenha ajudado aí vocês, tá bom? Hoje é segunda-feira, né? Hoje é segunda, então uma semana muito abençoada a todos. Deus abençoe. É uma semana de muito foco, vem bastante frio aí e que não seja motivo para você desanimar, tá bom? Um beijo a todos que permaneceram aí. Deus abençoe e tudo de bom a todos. Até a próxima live.